Ande com porcos, farelos, coma. Esse é o tema do vídeo de hoje. Nós vamos estar falando sobre o quanto você pode ser influenciado positivo e negativamente por pessoas ao seu redor. Aquela simples regra do você é a média das 5 ou das 10 pessoas mais próximas de você. Eu sou Daniel Malafaia, um investidor qualquer, e hoje nós estamos trazendo esse assunto que é um pouco polêmico, porém é a pura realidade. Nós já temos um vídeo aqui falando sobre as 7 verdades cruéis que você vai passar na sua vida para ter sucesso. Nesse meio do caminho, você vai perder algumas pessoas, porque as pessoas que têm sucesso acabam afastando esses porcos da sua vida. O que eu quero dizer com isso? Vamos fazer alguns exemplos para ficar mais claro para você. A primeira coisa é quando você está numa situação financeira um pouco complicada ou numa fase de mudança. Por exemplo, você está querendo crescer na vida, largou o seu emprego e agora está numa empreitada nova, está com seu empreendimento rolando, ou você mudou de área e agora você ganha menos do que você ganhava. Ou infelizmente você perdeu o emprego, ou a sua esposa, seu marido perdeu o emprego e dessa forma, mesmo mantendo o custo da sua vida, o seu salário diminuiu. Você vai começar a se privar de algumas coisas. E aí é o momento que os amigos vêm. É o seguinte, se você tem amigos de verdade, eles vão começar a se moldar para fazer algumas coisas com você. Obviamente, eles não precisam deixar de fazer tudo para fazer algumas coisas com você. Não tem necessidade. Por quê? Eles podem sim ir no Outback, sair todo final de semana, comer em restaurantes caros, fazer um monte de coisa. Mas, se eles são realmente amigos de você, você em algum momento vai querer fazer alguma coisa com eles. E se eles só marcam encontros caros, você vai começar a se sentir mal. Você vai começar a se sentir excluído. E até a própria pessoa vai começar a te excluir porque você dá muitas desculpas para não ir fazer as coisas. Seja sincero, a minha situação financeira não está boa, eu não posso ir nisso. Quando vocês fizerem alguma coisa mais barata, eu vou. Se essa pessoa não é seu amigo de verdade, se essa pessoa não tem interesse na sua amizade, desse que eu falo genuíno, ela vai continuar fazendo as coisas caras e você vai ficar de lado e em algum momento essa amizade vai se desfazer. Mas agora nós temos o contrário também. Uma pessoa muito pobre, ou pessoas pobres, né, que fazem programas até meio caros, por exemplo, e mesmo no Outback, essas coisas, e você que tem uma condição financeira razoável, você não vai. Você tá investindo no seu futuro, tá lutando pela sua aposentadoria, tá buscando um emprego melhor, tá se aperfeiçoando, fazendo cursos. E aí a pessoa fala, nossa, mas você ganha tão bem. Você mora em Copacabana, tá falando que não tem dinheiro pra ir no Outback, eu que ganho um salário mínimo consigo. E aí? É tudo questão de prioridade, é tudo questão do que você vai fazer. Eu tava conversando isso com um subchefe que eu trabalhei embarcado, e ele tem um carro, basicamente tem 10 anos. E o pessoal fala, nossa, você tem esse carro, mas você é subchefe. Se você não sabe, o salário de um subchefe da Marinha Mercante tá gerando aí em torno entre os 17 e os 25 mil reais por mês. E ele tem um carro de 10 anos atrás. E as pessoas sacaneiam ele. Só que é um cara que ele fala, cara, eu tô com 37 anos e eu provavelmente vou parar de embarcar ano que vem pra me aposentar. Então, você vê a mentalidade das pessoas. A cara tá se aposentando com 37, enquanto a pessoa que tá falando isso com ele tem 40, 50 anos e simplesmente não tem nada pro futuro. Não tem um investimento que vai gerar renda pra ele. Ah, mas ele tem um imóvel. E daí? O imóvel é um gasto. O imóvel não é uma renda. Você vê quem realmente são os porcos na sua vida. Porque você é a média das 5 pessoas mais próximas de você. Essas pessoas, elas vão puxar a sua média para baixo. Se você em algum momento pode acabar cedendo para essas pessoas de fazer alguma coisa e se endividar, criar uma bola de neve por causa de uma saída de 100, 200 reais para você pagar em um ano, de repente, porque você vai pegar um empréstimo, se bobear, para pagar essas brincadeiras. Na situação que você se encontra, a pessoa não faz nenhuma questão de modificar a rotina dela para poder ter um tempo com você, essa pessoa não quer ser sua amiga. E nisso vai te ocasionar alguns problemas. O primeiro deles é que você vai se sentir excluído do grupo, daqueles amigos que estão ali em volta, que só fazem algumas coisas caras por causa dessa pessoa. Ou você vai se sentir na necessidade de ter que gastar mais dinheiro para estar perto dessas pessoas e passar por um momento bom. Um momento com os amigos, se divertindo, ou um momento de pegar um bastão e bater na cabeça dessa pessoa que tá ligando o aspirador no meio da gravação do meu vídeo. Vocês estão me entendendo? Independente de quanto você ganha, tudo é questão de foco e objetivo. Você quer crescer na vida, você quer se tornar alguém na vida, você vai ter que perder coisas. E essas coisas também incluem amigos, também incluem pessoas e até familiares. Sim, pode ser essa pessoa que tá acostumada a fazer coisa cara ou só fala besteira, toda hora te bota pra baixo, pode ser a sua mãe, pode ser o seu pai, pode ser o seu irmão. E essa pessoa
vai ter que ser descartada da sua vida para você crescer. Dessa forma, é muito complicado você crescer, mas é o único jeito. Você vai ter que descartar essas pessoas da sua vida. Não seja mochila na vida das outras pessoas e também não carregue outras pessoas como mochila. Dessa forma, você consegue entender que você vai perder essas amizades. Se você quiser, num futuro, reavê-las ou se afastar um pouco e depois começar a conversar, quando a sua situação financeira melhorar e quiser fazer os programas, não tem problema. Às vezes você gosta daquela pessoa, mas aquela pessoa não está disposta a mudar a rotina dela por você. Tenha isso na sua cabeça. Ela talvez não seja um amigo de verdade. E o que eu tô falando desde o começo do vídeo, você é a média das 5 pessoas mais próximas de você. Repare que em alguns momentos você tem ali um negócio da sua mãe, talvez o jeito dela, um trejeito de um outro amigo, um vocabulário de outro amigo e a mentalidade de um outro. Ou, como eu falo sempre, você é a média da mentalidade de todos esses amigos seus. Se todos os seus amigos são gastões, querem só gastar dinheiro comprando coisas, você vai acabar sendo influenciado por eles. Assim como se você tiver amigos próximos que te estimulem a investir, a crescer, a procriar, você pode acabar também sendo puxado por esse lado. Claro, tem uns que aumentam a média mais que outros. Por exemplo, eu tenho amigos, eu não só gravo vídeo aqui. E eu tento puxar eles pro lado do investimento, porque eu vejo que isso é a saída para a situação financeira deles. Então, se a pessoa é mais próxima de mim, ela acaba pegando isso de mim. Assim, se ela for mais próxima de um amigo meu gastão, ela vai acabar pegando isso de um amigo gastão. E assim vai. Até nos grupos que a gente tem, não sou isso, vai fazer isso, vamos comprar, não sei o quê. E eu fico lá só olhando, porque não tô em momento para isso. Eu tô para casar, eu caso em novembro. Mesmo tendo uma condição financeira melhor do que muitos dos meus amigos, eu não gasto esse dinheiro à toa, porque eu tenho foco, eu tenho mentalidade que eu quero me aposentar lá com 35, 40 anos, como tá sendo o meu subchefe. Eu vou fazer isso. No máximo 40 anos eu tô metendo pé. Você vai ser manipulado, todas as pessoas ao seu redor. Entenda, você tem essa religião que você tem hoje por influência de alguém. Você tem essa decisão política e financeira por influência de alguém. Claro, você pode criar ideias, mas normalmente ela vem de alguém. Você pode sim, essas pessoas próximas, acredite se quiser, pode ser um youtuber, pode ser um cara que grava podcast, porque você escuta tanto aquilo que ele vai ser uma das pessoas mais próximas pra você. Não quer dizer que eu vou ser próximo de você, mas você vai ser próximo de mim, porque você vai assistir tantos vídeos aqui que as coisas que eu te falo vão começar a fazer sentido e você vai ver que realmente eu quero te ajudar. Assim como, por exemplo, eu escuto muito Clóvis de Barros Filho no podcast Inédita Pamonha. Então, eu tenho muitos pensamentos que ele traz de uma forma muito legal. Só que eu ainda filtro isso antes de falar para vocês e antes de absorver. Tem gente que nem filtrar filtra. Só vai e engole aquilo seco. Vocês conseguem entender que vocês são essa média. Vocês estão ali. Você é parte da sua mãe, parte do seu pai, parte do seu irmão, parte de um amigo próximo. E assim você criou esse ser. No meu caso, Daniel Malafaia. No seu caso, um investidor qualquer aí. Você tem que se aproximar de pessoas que querem te jogar pra cima. E nada mais justo do que você também colaborar com ela. Porque dessa forma, você vai se sentir bem também. Só sugar também é ruim. Você entendeu que você é a média? Você entendeu que tem pessoas ruins que vão te puxar para baixo a sua média? Tem pessoas boas que vão puxar bem a sua média? Identifique as pessoas boas. Não necessariamente são amigos que estão do seu lado. Pode ser os seus amigos youtubers, os seus amigos podcasters, os seus amigos tiktokers que estão aí gravando conteúdo para te ajudar. Junte isso, todas essas informações, tome decisões. Que em algum momento tudo vai dar certo. É só você se dedicar e entender que isso é uma fase. As coisas vão acontecer, você vai perder muita coisa, você vai se embananar, vai dar muito problema, você vai ter mudanças e perdas, mas o final vale muito a pena. Assim como eu já falei para vocês num vídeo bem antigo aqui do canal, que se chama O Gostinho da Vitória. Eu desenterrei isso da minha cabeça agora e a editora vai estar colocando no card aí para vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, eu espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Não esqueça de curtir, comentar e compartilhar esse vídeo para chegar a cada vez mais pessoas. Eu tenho certeza que isso vai ajudar muita gente. Eu fico por aqui. Se inscreva no canal para receber todas as notificações, ative o sininho se assim o YouTube desejar, porque muitas das vezes ele não envia. Um abraço e tchau!